Salve galera, voltamos! O programa Eu Também Vou, a versão 2020, está na área. Hoje vamos falar de Jiu-Jitsu. Sou Jorge Naiton, professor da Gracie Barra Lagoa Vermelha. Estou comigo, com meu aluno Elmer e o Jeremias, para a gente poder conversar um pouquinho do final de 2019 e o início de 2020, já tem novidade na área já. Então, já soltaram a vinheta do programa, tá? Então, esses boa noite, Elmo, para a galera aí. Obrigado pelo apoio e pela atenção de vocês. E é só o começo. Boa noite, professor. Boa noite, Jeremias. Boa noite, galera de casa. Jeremias. Boa noite, galera. Agradecer a todo mundo que está assistindo aí. O pessoal da InfoWay também, que tá ligado com nós aí. O pessoal da minha casa também, que está todo mundo assistindo ali. Minha mãe, minha namorada, meu pai. Familiares, enfim. Familiares. Né? Porque a jiu-jitsu é um esporte de família, para a família Exato. Toda, né? Então, vou aproveitar aqui e falar com o Jeremias, tá? Que é um aluno que já está há um certo tempo conosco, há 5 anos treinando. E se tudo caminhar, esse ano já pega roxa, né? Se Deus quiser. Então, já tem uma estrada no jiu-jitsu. Eu sempre quero, né? O aluno tem que se puxar. Eu sempre quero. Para mim, graduação é uma coisa que eu sempre quero entregar uma faixa roxa, uma faixa marrom, uma faixa preta para meus alunos. Só que o aluno tem que fazer a parte dele também. Isso é interessante. E 2019 para ti foi um ano bom, né, Jeremias? Foi um ano onde você teve várias operações, onde você realmente saiu da tua área de conforto, onde você foi testado 3 vezes. Exato. É, fora do dia a dia, fora da tua vida normal, né? Então, eu queria que falasse um pouquinho da tua trajetória. Mas antes de falar, começar o assunto, tem um vídeo aí que retrata um pouquinho como é que foi a tua história em 2019. Rony, solta o vídeo de Jeremias aí. Então, Jeremias, aí teve um pouquinho da trajetória extra, digamos assim, dos treinos normais, né? Um diferenciado Sim. ali, tá? Nós vimos ali no início a tua participação no Pro Esporte Passo Fundo. Conta aí como é que foi a tua experiência, primeiro campeonato teu, mas antes ali, fala um pouquinho também como foi o teu começo no Jiu-Jitsu. Você treinava Karatê e viu algumas aulas ali. Conta um pouco como é que foi essa transição do Karatê para o Jiu-Jitsu. Bom, eu comecei a treinar Karatê ali em 2015, por ali. Treinei um ano de Karatê, não foi muito tempo. Fui até a faixa amarela, mas eu sempre tava de olho no Gil, sabe? Eu sempre queria treinar Jiu-Jitsu, tipo, olhando assim nas lutas, na TV, e sempre me chamou a atenção, sabe? Só que surgiu aquela oportunidade ali de treinar Karatê e eu fui seguindo. Participei de um campeonato, não tive um bom resultado, né? Eu tava, não tava bem preparado, né, para aquela luta, acabei perdendo no Karatê. E então foi indo, foi amadurecendo a ideia de, né, mudar para o Gil ali, era uma coisa que eu já queria antes, né? Então fui bem abraçado pelo pessoal ali, todo mundo me acolheu e me identifiquei com esse esporte, né? Tipo, que não pretendo, né, não quero largar nunca, né? Então quero seguir o resto da vida treinando e competindo também. É porque a gente sai um pouquinho daquela cultura que as pessoas tentam
vender, né? Qual o melhor esporte, qual a melhor arte marcial? É Exato. karatê, jiu-jitsu, kung fu, boxe. Eu acredito que tem que ter empatia. O aluno tem que gostar do que faz. Sim, com Então, certeza. ele tem que se adaptar àquela arte marcial e ser feliz com ela. A gente não tem essa pretensão de dizer qual é a melhor arte marcial. Tanto que é que o karatê, o Neville, continua comigo até hoje, tem o horário dele de treino ali. Sim, A sim. gente se respeita, tem um carinho muito grande pelo Neville, todos os alunos do karatê. Então, o que eu acho legal é isso: é você ter o um entendimento que não existe a melhor arte marcial, existem as escolhas. Cada um escolhe aquilo que mais se adapta, ao que mais acredita realmente. E tenta treinar cada dia, buscar sua felicidade, seu equilíbrio, sua superação Sim. dentro daquilo que é proposto por cada arte marcial. E cada um é responsável pelo seu treino, né? Cada Sim. um é responsável por a sua evolução, né? E claro, sem os teus, né, teus amigos, teus colegas, ele não vai evoluir. Tu precisa de alguém para treinar, entendeu? Então, nada é sozinho, nenhuma conquista tua é sozinha, entendeu? Tudo tem uma participação, né, do teu grupo ali. E no meu caso, da Gracie Barra, né, que me ajudou muito, né, para amadurecer a ideia, né, de competir. Então, isso me ajudou bastante. Então, teve o primeiro campeonato em Passo Fundo. A gente conversou bastante entre você competir, nós trocamos várias ideias. E eu acho que o principal fator foi você entender e acreditar que você indo para uma competição, você não tinha o que provar nada para ninguém. Exato. Você tinha que ir lá simplesmente para testar o teu jogo, se superar, sair da tua zona de conforto e entregar o teu melhor naquela luta. E independente do resultado, se fosse positivo, como foi, Sim. não te fez melhor do que o adversário, não te fez melhor do que ninguém. Simplesmente naquele dia você estava mais preparado, você estava mais apto a ganhar as lutas. Então eu acho que isso fez com que você realmente entrasse na competição sem a Aquela necessidade de da melhor provar maneira, alguma né? coisa. Sim. Comenta um pouco como foi a tua primeira experiência, o nervosismo, a preparação para os treinos ali, É, o o que você nervosismo abriu de é, mão. sim, o nervosismo é aquela coisa normal do campeonato mesmo, né? Tipo, a primeira vez que tu vai ali competir, realmente é uma pressão enorme, né? Tá ali tua equipe ali torcendo por ti, tá teus familiares em casa ali, né? Pensando como é que tá sendo a luta dele lá, né? E todo mundo, os adversários, todo mundo quer ser melhor que todo mundo, não adianta, né? Tipo, sempre tem aquela competição e tal. E a primeira vez que fui competir, eu senti aquele nervosismo ali, sabe? Mas no momento da luta ali, eu consegui esvaziar minha mente, assim, e, sabe? Tá feliz de estar ali, sabe? Competindo naquela adrenalina, aquela Curtiu o emoção. momento, né? É, eu curti o momento e, como o senhor falou, não me cobrei, entendeu? Não fiquei naquela cobrança, ah, eu tenho que provar para alguém que tá me assistindo aqui, eu, Ou então entendeu? para mim mesmo, que eu sou melhor que o cara, Não, não. né? Isso aí não aconteceu comigo. Graças a Deus não aconteceu. Então, eu fiz ali o meu melhor e, graças a Deus, saí com resultado também. Um bom resultado, né? Então, tu tinha meio que se preparado para fazer duas competições no ano. Sim. A tua próxima competição seria o Sul Brasileiro. No intervalo de uma competição para outra, tu teve um outro campeonato, que foi uma cirurgia que você passou ali, e praticamente nas vésperas da competição, pode-se dizer. Sim. E ficou ali naquela indecisão se ia, se não ia. Teve tempo hábil de treinar, de se recuperar, Isso mas nem foi. por isso você abriu mão do teu compromisso pessoal. Não foi um compromisso comigo, não foi um compromisso com a Gracie Barra, foi um compromisso teu, de fazer os dois campeonatos no ano. Conta um pouco como é que foi essa cirurgia, quanto tempo passou parado, qual foram as tuas preocupações ali no momento. Essa cirurgia aconteceu antes de eu competir no Pro RS Jiu-Jitsu ali de Passo Fundo. Que eu fiquei daí 2 meses parado, né? E foi uma cirurgia ali que eu tive que tirar um cisto da costela, no lado esquerdo, né? Era uma coisa que estava me incomodando muito ali. Até nos treinos eu sentia aquele incômodo ali. E eu sabia que não ia render muito se eu continuasse com aquele problema ali, né? Então decidi, não, vou fazer essa cirurgia para futuramente poder competir, né? E chegar lá com a cabeça, né, fria, né? 100%, né, no meu nível ali. E acabei ficando 2 meses parado e, de última, assim, acabei decidindo ir para aquele campeonato, né? Até não tinha comentado com o senhor, né? Tipo, meio que avisei em cima ali e pensei, não, vou competir, vou me testar lá e, né, seja o que Deus quiser, né? Tipo, tô me sentindo preparado, tô confiante e tal, mas, né, não fui naquela cobrança também. Então, consegui um bom resultado lá. Sim, aí teve o Sul Brasileiro, você foi vice-campeão. Aí foi em novembro. Aí afunila, faculdade, afunila trabalho. Mês de novembro geralmente é um mês complicado no trabalho também, na Sim. faculdade.
como é que tu conseguiu administrar faculdade, final de período ali, trabalho e os treinos do Gil? Que no meio do ano ali, no inverno, que é aquele que não é mais tranquilo, né? Mas final do ano é mais tenso o negócio. E eu não sou um atleta de competição, né? Eu não tenho tempo disponível, né? Tipo, pra estar treinando a todo momento, né? Tem atletas que vão competir lá que, tipo, treinam o dia inteiro, né? E tem um tempo maior, né, disponível pra treinar. E eu não, eu trabalho durante o dia, né? E à noite tenho faculdade e tal. Então me sobrou meio dia pra treinar. Só o horário do meio dia ali que eu sacrificava meu almoço ali, né? Pra poder ir lá treinar e, tipo, ir naquela correria, faculdade depois, estudar pra prova e tal. Então é bem corrido, sabe? Quando tu não tem um tempo assim muito disponível, mas tu sempre tenta fazer o teu melhor, né? E a galera do meio-dia abraçou a ideia da competição, né? Então todo mundo que tava ali no meio-dia até hoje, eles abriram a ideia de que é uma equipe. Por mais que eles não vão participar de competição, eles começaram a fazer entender que tinha que fazer um treino mais voltado para isso. Sim, e foi isso que me ajudou. Até para ajudar quem quer competir. Às vezes o cara quer fazer dois treinos no dia, não tem horário. É. Pô, tem horário de meio-dia, que é um treino que está sendo bem pegado, e o da noite e do sábado também. Então acabou combinando, juntando todos esses fatores, e no final do ano também teve a entrega do Porsche 10, onde a sua namorada, né, Chay, entregou para você esse prêmio. Eu acho que foi um ano muito bom para você. Desde quando tu começou assim, eu acho que foi o melhor ano teu dentro do jiu-jitsu e da tua vida também como pessoa, né? Com certeza, e fiquei muito feliz pelo prêmio. Eu não, né, não esperava até essa premiação, e nossa escola já está há 8 anos, né? São oito anos ganhando já, como melhor escola de Lagoa Vermelha. E um ano eu peguei como professor de destaque. E fiquei muito feliz, né? Tá ganhando aquele troféu ali, e minha namorada, né, também, junto comigo ali naquele momento. Ela sempre me ajudou também nas competições, ali, sempre torcendo por mim, sempre, né, me apoiando, me elogiando, me dando uma dura também quando... Nós escutamos o grito dela lá na arquibancada. É, exato, aparece no vídeo. Ela me dando aquela energia essa positiva energia ali pra ela. Essa arquibancada conta muito na hora. Ele estrangulando o cara ali, ela gritando: aperta, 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 ele vai bater. E o cara até apagou, né? O cara apagou, o cara não quis bater. Acho que ele apagou mais o grito da Chay. Da Chay, né? Chay apavorou ele. Apagou, apagar, senão ela vai descer e vai me bater. O Jeremias tá apertando um pouco aqui. Pai, se eu não bater aqui, ela vai descer da arquibancada. Não, cacete, melhor apagar. É, acho que foi isso mesmo. Então nós temos com o Elmer aqui também, que está com pretensão de ser ano competir também, se formou, trabalha hoje na prefeitura, tem uma vida ali com alguns compromissos extra-tatame também, mas está disposto esse ano aí e se testar. Mas sem a obrigação de provar nada para ninguém, ir lá realmente para se divertir, para procurar fazer o seu melhor. E se o teu melhor for suficiente para ganhar de algum adversário, parabéns. Se não, volta, treina, usa aquilo como aprendizado para a vida pessoal. Quais são as tuas expectativas para esse ano de competição tua? Então, esse ano a gente vai começar com uma ideia de preparação, né? A parte física, a parte técnica e também a parte psicológica, como o professor está colocando já. Você tem que não entrar com cobranças, você tem que deixar uma carga emocional fora tatame. E quando você está lá, como o Jeremias falou, você tem que curtir o momento, né? Sentir a vibração da torcida. Isso. Também, né? Ajuda bastante. E você entrar sabendo que você está lá para fazer o teu melhor, e você treinou, e sempre com a mente bem relaxada. Que acredito que também eu procurei o esporte através de uma indicação de uma amiga, até para poder relaxar, tirar o pós-trabalho, né? E hoje já vejo como seguindo uma carreira dentro do jiu-jitsu, né, como aluno e podendo disputar alguns campeonatos também para a gente ir se testando, como está indo, né? Sair da zona de conforto. Sair da zona de conforto, né? Como todos nós temos as nossas correrias do dia a dia, mas a gente sempre encontra um momento para fazer o treino. Entender que tu vai ter aproximadamente 60 pessoas que estão disponíveis a dar o melhor treino para você. Então, nós não temos o melhor treino do mundo hoje em Lagoa Vermelha. Sou o único faixa preta, temos 8 roxas, né? Estamos com 8 roxas, alguns azuis. Então, a gente tem uma equipe modesta, uma equipe pequena que está crescendo, graças a Deus, a cada ano. Não é uma equipe ideal, mas vamos fazer o nosso melhor com o que temos, enquanto nós não temos situações melhores, né? Então, acho que esse que é o segredo do equilíbrio. Os alunos entenderem que nós estamos
abrindo legado, nós estamos construindo uma estrada para as próximas gerações que chegarem encontrar um ambiente favorável para quem realmente queira se dedicar ao esporte, queira competir, queira fazer circuitos regionais, nacionais, mundiais. Então nós estamos plantando para poder colhermos na frente com gerações que estão chegando. E no esporte 10 você foi? Não, pude, tinha um compromisso. Não pude. Porque nós tivemos alguns infiltrados do jiu-jitsu ali, que estavam em outras mesas ali, em outras áreas ali, não quiseram sentar conosco. O Diego foi um. Aí teve um sentou na nossa mesa, sentou na outra mesa. Aí quando eu vi, tava loucura ali e tal. Então eu me perdi. Que deu muita gente do esporte 10. Eu acho que foi o ano que nós mais levamos alunos para prestigiar o evento. E foi um evento maravilhoso, onde nós tivemos destaques para Agressivar Lagoa Vermelha, na categoria Kids, Infanto Juvenil, Juvenil, Adulto, Master e o Feminino também. Ou seja, foi um ano onde realmente a Gracie Barra não estava voltada para a competição, não estava treinando para competir, mas os alunos começaram a querer competir, começamos a treinar, começamos a fazer um negócio diferente ali, sem a obsessão de ganhar, e no final do ano nós tivemos um resultado muito bom. Então solta o videozinho do Esporte 10 aí para a galera ter uma ideia do que foi. Então, galera, isso aí foi um pouco do Esporte 10. Como o Jeremias comentou, há 8 anos, que todo ano nós somos Gracie Barra Lagoa Vermelha lembrada como escola de destaque, não a melhor escola, mas a escola de destaque de artes marciais em Lagoa Vermelha. Um ano eu tive o privilégio de ser lembrado como professor de destaque. Tá? Acredito que isso não nos torna melhor do que ninguém, só mostra que estamos fazendo um trabalho diferenciado, onde a gente está preocupado realmente com a sociedade, em dar um treino diferenciado para as crianças, para os adolescentes, para manter afastado das drogas, da violência, preparar crianças melhores, cada vez mais preparadas para o mundo cada vez pior. Infelizmente, nós estamos vivendo momentos difíceis hoje em dia, onde as crianças têm que ter uma postura mais forte, onde as crianças têm que aprender a sobreviver num mundo cada vez mais caótico. Então, através do treino do jiu-jitsu, da Gracie Barra ali, a gente procura mostrar para a criança o caminho correto, valorizar a família, valorizar os pais, valorizar a sociedade como um todo, princípios básicos que hoje em dia muitas vezes passa desapercebido, respeitar o mais velho, respeitar as pessoas que porventura precisem da sua ajuda. Então, eu acho que essa premiação do Esporte 10 é mais por isso, por a gente tentar fazer um trabalho realmente de humanização do esporte. Jiu-jitsu para todos, qualquer pessoa pode treinar jiu-jitsu, qualquer idade. Então acho que isso é um diferencial na nossa escola, que desperta um certo olhar da sociedade, pelo meu trabalho, né, e por todos os meus alunos. E cada aluno da Gracie Barra, no seu dia a dia, ele representa os valores que a Gracie Barra acredita. Então não tem como a gente passar desapercebida esse mar de pessoas trabalhando, estudando, andando nas ruas. E as pessoas falam, poxa, o Elmer, depois começou a treinar jiu-jitsu, melhorou. O Jeremias melhorou. Mas por que melhorou? Ah, porque está treinando jiu-jitsu agora. Ah, tinha um cara que bebia, que fazia isso, fazia aquilo. Se arrumou, cara. O cara está comportado. O cara está criando metas. O cara está trabalhando no emprego, procurou fazer uma faculdade. O cara se arrumou na vida. Então, acho que esse é o principal objetivo da Gracie Barra, impactar positivamente a vida das pessoas. Campeonato não é para todo mundo. A pessoa tem que ter uma dedicação, tem que ter tempo, tem que ter investimento, tem que ter dinheiro, tem que ter uma dieta. Enfim, a pessoa ela tem que ter uma disposição de tempo, de financeiro e a vontade também. Porque não é fácil aguentar um treino de competição todos os dias.
Às vezes você quer relaxar, você quer ir lá desestressar, você quer ir lá emagrecer. São vários objetivos que procura o jiu-jitsu. Não, para muitas vezes estou tomando uma pressão. Toma pressão na faculdade, toma pressão no trabalho. Aí chega lá, vai tomar minha pressão também, que não é fácil. Quando eu estou meio invocado lá para treinar, para treinar, competir, meu irmão, o negócio pega. Então, acho que a gente procura equilibrar isso para que todo mundo se sinta confortável pisar no tatame da Gracie Barra. Então, essa é a ideia. Nós somos uma escola hoje, e somos 800, mais de 800 escolas espalhadas no mundo. Só no Rio Grande do Sul são 18 escolas. Tá? Nós tivemos um evento agora em janeiro que o Elmer teve presente. Mostra o Elmer aí, a alegria dele do evento aí. Ele teve presente lá e viu um pouco do que é a Gracie Barra regional. Tá? Uma coisa é o Jorge sozinho em Lagoa Vermelha ter mais ideias, fazer isso, fazer aquilo, vai dar certo, não vai. Outra coisa é você pertencer a um grupo de escolas que existem em todos os continentes. Só no Rio Grande do Sul são 18 escolas. Tinha presente 25 faixas pretas, só do Rio Grande do Sul, tá? Onde a metodologia de ensino é a mesma, onde os objetivos são os mesmos. E você vê a linguagem de Lagoa Vermelha ser falada em ambiente regional. Quando tu tem acesso às redes sociais da Gracie Barra, você vê uma linguagem nacional. Você abre mais esse cenário, tu vê a mesma linguagem mundial. Então, a Gracie Barra Lagoa Vermelha, ela simplesmente contribui com o que tem de melhor do jiu-jitsu no mundo. E nós estamos aqui na Lagoa Vermelha. Então, Elmer, conta um pouquinho da tua experiência, chegar lá, 25 faixas pretas, 18 escolas reunidas, nem todos os alunos estavam lá, tem mais 4 escolas em preparação para 2020, até final de 20, se tudo der certo, vamos ser 22 escolas só no Rio Grande do Sul, tá? Com o nosso apoio, nosso colaborador regional, Marcelo Oliveira, um cara fantástico, um cara que de Caxias, que nos apoia, nos dá todo o suporte necessário. Tem um Max de Porto Alegre, um Escobar de Porto Alegre. Não vou falar o nome aqui da galera, mas, meu irmão, é muita gente, tá? Na hora que precisar, os caras chegam lá e nos ajudam. Conta um pouco da experiência, como é que foi da graduação anual da Gracie Barra. Por ser a primeira vez que eu participo do evento, eu me surpreendi com a estrutura do prédio que nos recebeu também, é o Centro de Treinamento Estadual, um ginásio que comporta uma quantidade grande de pessoas. A gente chegou lá, a gente teve um vestiário de qualidade, tivemos tatame de qualidade. E quando a gente chegou lá, a gente começou a entender, principalmente eu comecei a entender a magnitude da nossa equipe. A gente está falando só do Rio Grande do Sul e não estavam todas as escolas. Mas assim mesmo o tatame ficou lotado, a galera assim toda na mesma vibe assim, que era trocar ideia, né, com pessoas diferentes, Aquela municípios união, né? diferentes, pessoas diferentes. E o pessoal que estava organizando o evento, muito receptivo, muito mesmo, assim. Ele tinha toda a estrutura por trás do evento, a água, frutas, pessoal a equipe de médica também estava Tinha presente, o suporte médico, o suporte enfermeiro, médico, médico, então tinha. a gente se sentiu bem confortável mesmo. E sem falar na questão, que eu acredito, que é mostrar um pouquinho, quando a gente fala mesmo assim, é a maior escola. Tu pode sentir aquela energia realmente de ser uma escola grandiosa, de ser realmente não grande só na questão da quantidade de alunos, da quantidade de faixa preta, mas grandiosa no propósito No na propósito. qual ela vem para impactar na vida das pessoas. Acho que esse é o principal. Tínhamos pessoas normais, pessoas comuns ali dentro. Não tinha nenhum super-herói, nenhum super-atleta. Pessoas que tu encontra na rua, tu nem imagina que treina jiu-jitsu. Faixa preta, faixas pretas ali que tu vai passar no dia a dia, tu fala, pô, esse cara não é faixa preta. Então, essa questão de jiu-jitsu para todos, realmente. A educação da galera, o comprometimento com impactar, de uma certa forma, positivamente, o sábado ali, e ser uma coisa que vai marcar na tua cabeça, daqui a 2, 3, 4 anos, você lembrar desse evento ainda. Nós temos um videozinho do resumo, mais ou menos, o que é que foi isso. O Vinícius Urbano ganhou a faixa roxa nesse evento, e o meu filho, Gabriel, ganhou a faixa azul.
O que acontece? Final do ano, o Gabriel recebeu o quarto grau na faixa verde dele. Como ele tinha 15 anos ano passado, ele não poderia receber azul. Então, esse ano, ele completa 16 anos. No primeiro treino dele, oficial, ele teria que receber a faixa azul. Então, aproveitamos o momento ali que estávamos em família, e que família, né? E graduei ele na faixa azul. Solta o vídeo aí. Então, galera, vocês puderam ver um pouquinho da força da Gracie Barra no Rio Grande do Sul, tá? A gente vem fazendo um trabalho onde o mestre Carlinhos, o mestre Carlos, o pai dele, o mestre Carlinhos, acreditam que quanto mais pessoas treinarem jiu-jitsu, viveremos uma sociedade melhor, tá? Então, o sonho do mestre Carlinhos é cada cidade do mundo ter uma Gracie Barra. É tentar mudar a vida das pessoas através da prática do jiu-jitsu. Então aí vocês puderam ver o mar vermelho ali, a galera de kimono, o início de bastidores ali, família, criança, uma galera na arquibancada ali acompanhando os seus familiares no evento. Então é um outro universo. Algumas escolas que não são da Gracie Barra, elas têm o mesmo pensamento, elas procuram fazer a mesma metodologia, digamos assim, também. E algumas são mais voltadas para competição, outras nem tanto. Então, acho que nós vivemos num mundo
com muitas variáveis, tem espaço para todo mundo. Então, eu só posso falar da Gracie Barra, o que ela representa, o que ela quer. Das outras escolas, eu não posso falar, eu não tenho autoridade, eu não tenho sabedoria para falar do que se passa nas outras escolas. Então, eu tenho que falar no que eu acredito que é a Gracie Barra, é no que eu vivo todos os dias. Então, desde quando eu comecei há 9 anos atrás, estamos aí hoje, entregando uma faixa azul para o meu filho. Acho que esse simbolismo é muito forte. Trazer meu filho para dentro do tatame, dentro dos princípios do jiu-jitsu, da família, um ambiente saudável, preocupado com o seu caráter, com a sua formação profissional, hoje em dia, dos seus estudos. Não me preocupar muito se está ganhando campeonato, perdendo campeonato. Estou mais preocupado dele como ser humano, realmente, em que ele está se transformando. E quando eu falo do meu filho, eu transmito isso a todos os meus alunos também. Eu estou mais preocupado com meus alunos profissionalmente, como é que está a sua vida nas escolas, na faculdade, qual a pretensão dele daqui a 2 anos, daqui a 3 anos, daqui a 5 anos, daqui a 10 anos, onde é que ele quer estar? Ele como ser humano, como pessoa, às vezes como pai também, como marido, quais são os planos dele familiar. E dentro do jiu-jitsu tentar ajudar com uma experiência minha de vida. Afinal, eu tenho 45 anos, né? Então algumas coisas na vida eu já passei, eu já superei. Como eu escuto histórias, relatos de alunos meus e aprendo com eles também, evoluo junto também. Então o jiu-jitsu é uma série de fatores que no final se transforma uma sexta-feira de salmoura pura, que todo mundo desestressa, todo mundo se alivia, todo mundo sai com a sensação de tirar o peso do mundo das costas, sentir uma pessoa melhor. Então, o ambiente familiar da Gracie Barra é muito importante. A gente realmente se considera como fosse uma família, realmente. E o que acontece no tatame fica no tatame. Ninguém tem vaidade. Ah, finalizei fulano, finalizei ciclano, eu ganhei. Não, isso ninguém se comenta. Isso é muito pequeno. Então, são conversas que não existem. E cada aluno novo que entra nesse universo do jiu-jitsu, ele tende a ser abraçado como membro realmente, e todo mundo tem a preocupação de ajudar com que essa pessoa evolua. Isso que é o legal, ele se torna único. É como se fosse um grupo que é um indivíduo só. Então, primeiro programa do ano, o último programa foi de jiu-jitsu, primeiro programa de jiu-jitsu de novo. Vamos voltar a falar algumas vezes de jiu-jitsu. Tá? Não vamos terminar por aqui. Nós vamos estar voltando alguns meses depois para falar da programação, quantos campeonatos vão fazer, quais são os campeonatos, quais são os objetivos, quais são as pessoas que vão competir. O programa agora, janeiro e fevereiro, vão ser quinzenais, vai ser quinzenal. Tá? Março, conforme for a disponibilidade do tempo, nós vamos voltar a fazer por semana. Mas janeiro e fevereiro vai ser quinzenal. Eu vou avisando vocês aí. Então, a cada 15 dias, me aturem. Me aguardem que eu estou voltando, tá? Vamos nas redes sociais aqui. Quem é que tá com alguém, algum amigo ou familiar aí, quer mandar um abraço aí? É um Aproveitar e abraço mandar um para você. abraço pro Começa o pessoal do Jeremias, então. Beleza. Vamos por ordem de graduação. Ordem de graduação, então. Bom, Jeremias. aproveitar e mandar um abraço aqui pro Vini, faixa marrom de karatê, né? Que pediu para Bom. mandar um abraço. O Vini, Vem assim nisso, não? grande parceiro Já do teve karatê aqui também. já. O Leleco da InfoWay, o Igor Santini, o Léo Moresco e o Mohamed, meu colega da faculdade, um guri, gente fina que nós. Minha namorada, Shay, mandar um beijo para ela e para minha sogra também, a Denise. E para todo o pessoal da GB que está assistindo aí. Pronto. Você aí, no WhatsApp ali no Face, como é que tá aí, ó? Em Manda um primeiro lugar, abraço queria para quem? agradecer ao professor pelo convite e pelo incentivo do dia a dia. E também gostaria de mandar um abraço para minha amiga que foi incentivadora de eu estar hoje no jiu-jitsu, que é a Laís, né? Que Laís. está em momento de Tá recuperação. voltando a Laís. Está voltando e a gente espera ela. Laís, aproveitar. Volta aqui. Laís, aproveitar, mandar um abraço para você. Toda a Gracie Barra, espero que sua mãe se recupere logo do acidente que ela teve, tá? Nós ficamos comovidos com isso. Então, logo quando voltei de viagem, o Elmer, alguns alunos me comentaram do acidente que teve sua mãe. Então, minhas orações estão sendo para ela também. Espero que em breve ela esteja ao seu lado novamente,
lhe orientando, lhe ajudando. Então, que você também se recupere logo do teu joelho aí. Gracie Barra aguarda vocês. Continue, Elmer. E também mandar um abraço pro pessoal lá da Prefeitura, do Departamento de Cadastro Imobiliário, que me apoia diariamente em continuar no esporte, né, incentivando cada vez mais. E também vou mandar um abraço pro pessoal do grupo de amigos TP, lá pro João Antunes, o Rafael, o Dodi, o Dudu, o Kevin, o Andrei, e o Elton, que entrou agora, e também já estendo o convite que venham conosco pro tatame, e é jiu-jitsu para todos. O Caliano entrou aqui, tá assistindo. Caliano, Tem que voltar. Tem que 2020, né? Vamos voltar, né, voltar, cara? rapaz. Tem que Vamos voltar. voltar, deixa de moleza aí. 2020 aguardamos o tatame. Caliano foi para Passo Fundo também, disputou. Um cara duro no tatame aí, mas um coração gigantesco. É isso que a gente espera dos nossos alunos. Treino é treino, mas personalidade, postura, educação tem que ter. Não é cara fechada, não é cara amarrada. É um sorriso no rosto, educação, bom dia, boa tarde, com licença, por favor, obrigado. É, gratidão, entendeu? Então acho que é isso que a gente procura passar para os nossos alunos, tá? E Emerson, porra, obrigado aí por estar assistindo, Emerson. Léo também. Pô, tem uma galera aqui que tá assistindo aqui, tá? E galera, é isso. Eu acho que o primeiro programa do ano, nós estamos com algumas ideias de fazer uns programas aí um pouco diferenciado, trazer mais coisas externas aí, tá? O programa quinzenal vai proporcionar isso, que a gente consiga sempre estar mais próximo de vocês, levando esportes que muitas vezes vocês nem sabem que tem Lagoa Vermelha. Eu comentei nos bastidores com o Rony e com os meninos aqui, eles surpreenderam com os esportes que vão trazer aí. Eu estou negociando um negócio bem legal, tá? Alguns esportes a equipe vai fazer as externas, e alguns esportes, esse especificamente eu vou querer fazer as externas, não vou abrir mão disso não, tá? Que é bem legal esse esporte. E esmiuçar a Lagoa Vermelha, o que tem de esporte realmente, tá? Tem dica de esporte? Manda para mim no meu Insta, manda no Insta da. Eu também vou, no meu Insta pessoal, Jorge, Gracie Barra LV. Manda no Insta da Lagoa TV, tá? Manda no meu WhatsApp, me encontra na rua, comenta comigo. Tem alguma pessoa que faz um esporte, que está se dedicando, já tem anos, há anos praticando esse esporte, lutando por ele e precisa de um espaço, esse é o programa, tá? Vamos trazer as pessoas para cá, para dar uma oportunidade para elas. Se apresentarem e às vezes oferecer um esporte para uma pessoa que às vezes precisa. Ah, eu não quero treinar jiu-jitsu. Ah, vai ter um monte de esporte para a pessoa escolher. Não quero saber de luta. Oh, eu trouxe tênis de mesa no passado. Já falar ping-pong, vou me matar. Não, é tênis de mesa. Trouxe tênis de mesa. Trouxe ciclismo, pescaria. Trouxe. Que mais que eu trouxe? Atletismo, corrida, Atletismo. um abraço pro Rai. Trouxe. Um abraço pro Rai, pra Mari também, pra galera aí. Trouxe também o karatê, tá? Trouxe kickbox lá, pessoal da Olímpica. Então, a ideia esse ano é de tentar trazer mais esportes diversificados possíveis. Já tem uns dois, três aí que eu tô em mente já para trazer, tá? Quero trazer as minas da ginástica aqui, que a Erika faz um trabalho maravilhoso na Lagoa Vermelha. Precisa de um espaço melhor para divulgar esse trabalho dela. A Erika teve até nas Olimpíadas aí, é uma menina que, pô, corre atrás mesmo, tá? Então, todos os esportes imaginários que tem Lagoa Vermelha, eu vou esmiuçar. Preciso da ajuda de vocês. Manda pra mim. Quem pratica um esporte, manda pra mim também, se apresentando, vamos trazer pra cá pra conversar, trocar uma ideia. Então, galera, mais uma vez, muito obrigado aí por ter participado desse retorno meu aí. 2020 de prosperidade, sucesso, muita saúde para todo mundo. E é só o começo, viu, galera? Vamos com tudo. Elmer, considerações finais aí pra galera. Obrigado, professor, mais uma vez e uma boa noite a todos que assistiram nós hoje. Jeremias. Obrigado, professor. Obrigado, Elmer. Obrigado a todos aí que estiveram assistindo aí. Tenha uma boa noite. É só o início, viu, galera? Fique com Deus. 2020 promete. Vamos com tudo, galera. Um abraço. Valeu.